Olá, boa noite. Você já sabe, em época de férias e temperaturas elevadas, todo cuidado é pouco no combate à dengue, ao zika vírus e à febre chikungunya, doenças transmitidas pelo mosquito Aedes aegypti. E para quem vai viajar, a atenção deve ser ainda maior. Na mala, um item que não pode faltar é o repelente. Rodoviária de Porto Alegre cheia e os destinos são os mais diversos. Encantado. Sombrio. Passo Fundo. Fora os cuidados normais de quem põe o pé na estrada, o verão vem acompanhado de outra preocupação, o mosquito Aedes aegypti. O inseto transmissor da dengue, do zika vírus e da chikungunya é ainda mais perigoso no calor, porque se prolifera em altas temperaturas. E para escapar do pestinha, vale qualquer negócio. No meu apartamento, a gente tenta manter tudo fechado. Minhas plantas todas têm um vaso, né, com areia até as bordas para evitar, para prevenir, né? Tomamos todo esse cuidado. Tem uso de repelente também? Também. O uso de repelente é essencial. Mas mesmo quem se preveniu durante a viagem deve se manter atento ao surgimento de sintomas, como febre e dor no corpo, e buscar por um serviço de saúde caso necessário. Quando alguém iniciar com febre alta, com dores no corpo, com dor de cabeça, enfim, que se sentir doente, deve buscar atendimento médico. Independente de que doença for, se está doente, precisa buscar atendimento médico para que seja avaliado pelo médico e o próprio profissional de saúde, junto com o paciente, verifique os antecedentes epidemiológicos, né, os antecedentes de viagem, exposição, para aí adotar a medida para aquele quadro clínico, né? Pessoas que contraírem a doença fora de Porto Alegre podem transmitir o vírus para mosquitos Aedes que se proliferam na capital e, com isso, aumentar o número de casos registrados aqui. Só nos primeiros 10 dias do ano, o município contabilizou 16 notificações suspeitas, menos da metade do que no mesmo período de 2016. E além do risco da proliferação de mosquitos, um outro problema sanitário preocupa moradores do Vale dos Sinos. A coleta de lixo foi suspensa em Novo Hamburgo devido à falta de pagamento aos trabalhadores. Já em São Leopoldo, a prefeitura fechou um espaço irregular destinado ao descarte e decretou situação de emergência sanitária e ambiental. O local interditado servia de entreposto para a população descartar lixo não domiciliar há 3 anos. Segundo a prefeitura, o volume depositado aqui é o triplo da capacidade do local. Além disso, o descarte fica ao lado de uma unidade de pronto atendimento, o que significa risco sanitário e ambiental. Segundo a Secretaria Municipal do Meio Ambiente, o local não possui um plano de manejo de resíduos. Com o decreto, a prefeitura espera ter autorização para conseguir transferir esse entulho para outros locais que considera mais adequados. E vão ser responsabilizados por uma questão sanitária, sem licença administrativa, sem licença ambiental, que é um crime ambiental. Em 15 dias, queremos resolver já a retomada do ecoponto lá na Charlau, porque nós vamos retirar uma parte do material para essa área de transição e vamos recuperar esse ecoponto da Charlau. Já em Novo Hamburgo, o problema é a coleta do lixo domiciliar. Moradores de pelo menos 10 bairros ficaram sem o recolhimento entre segunda e terça-feira. Funcionários da empresa contratada suspenderam a atividade por causa da falta de pagamento de salários. Em alguns bairros, como Canudos, a situação continua. É ruim porque a gente deixa o lixo na rua e os cachorros da rua vêm e viram tudo. A gente tem que levantar, pegar e recolher de novo, né? A prefeitura afirma que os repasses para a empresa estão em dia e que o serviço deve ser regularizado até amanhã. Em novembro, a coleta também foi suspensa por problemas com a antiga contratada. A resolução passa por um novo edital, que a prefeita já determinou que a gente fizesse um novo edital, trabalhasse em cima da questão do novo edital. E tem que ficar bem claro que isso é um contrato emergencial em função de uma inadimplência de uma outra empresa que tinha em novembro do ano passado. A capital gaúcha fechou dezembro com deflação.
Conforme o IBGE, o índice de preços ao consumidor amplo do mês apresentou variação negativa de 0,04, mas o resultado positivo não impediu que Porto Alegre terminasse 2016 com inflação. O IPCA fechou o ano com alta de 6,95%, acima do teto da meta do governo e a quarta maior taxa do país. O destaque em dezembro ficou por conta da queda de 11,5% nos preços da energia elétrica. A Brigada Militar tem novo comandante, é o Coronel Andrei Silvio Dalago. O anúncio foi feito pelo secretário da Segurança Pública, César Schirmer, em solenidade no Palácio Piratini. O coronel Andrés Dalago era subcomandante da corporação e coordenador da Operação Avante. Ele assume no lugar de Alfeu Freitas, que deixa o cargo e vai para a reserva após 35 anos de serviços. Empregar o efetivo de acordo com a disponibilidade, com a análise criminal, a inteligência. E essa gestão operacional e administrativa, diz respeito aos fluxos internos, certamente nós buscaremos agora aprimorar. É fundamental nós continuarmos, aperfeiçoarmos, aprofundarmos as relações interinstitucionais, buscando operações integradas com um foco exclusivo no combate à criminalidade, sobretudo à criminalidade violenta. A produção industrial do Rio Grande do Sul recuou 0,8% em novembro, na comparação com outubro. Já em relação ao mesmo período do ano passado, a retração foi de 1,7%. Segundo o IBGE, a maior pressão negativa sobre o indicador veio dos setores de fumo e veículos. Já os melhores desempenhos foram registrados nas indústrias de máquinas e de celulose. No acumulado de janeiro a novembro de 2016, a produção industrial gaúcha apresenta queda de 4,4%. Já a indústria gaúcha de calçados encerrou o ano comemorando bons resultados nas exportações. Somente em dezembro, as vendas externas cresceram 62% e garantiram o desempenho positivo do setor no último trimestre. Com isso, as exportações fecharam o ano com alta de 4%, somando quase US$ 1 bilhão. Conforme a AB Calçados, as vendas ultrapassaram 126 milhões de pares. E depois do intervalo, veja a previsão do tempo para todo o estado. E ainda, problemas de infraestrutura atrasam a abertura da temporada de piscinas públicas na capital. É daqui a pouco. A quinta-feira vai ser de tempo firme em todo o Rio Grande do Sul. A instabilidade se afasta e o sol finalmente volta a predominar. Na divisa com Santa Catarina, o dia ainda vai ter períodos de céu encoberto, mas nas demais áreas o sol aparece entre poucas nuvens. Em Tramandaí vai dar praia. A máxima prevista é de 28 graus. O calor deve ser mais intenso no noroeste. Em Ijuí, os termômetros alcançam os 32. Já em Alegrete, a temperatura varia dos 20 aos 29 graus. Em Cachoeira do Sul, a máxima chega aos 31. E no litoral sul, temperaturas agradáveis, que ficam em torno de 27 graus em Rio Grande. E com esse calor do verão, muita gente busca alternativas para se refrescar. Mas quem usa as piscinas públicas da capital vai ter que esperar mais alguns dias para a abertura da temporada. É que os centros comunitários ainda não abriram devido à falta de manutenção dos locais. 5 dos 7 existentes têm previsão para começar a receber os usuários até 15 de janeiro. Sempre no verão, Isabelle vem com a família aproveitar a piscina comunitária perto da onde mora. Mas nesta temporada ainda não foi possível. Nunca aconteceu isso. Eles sempre costumam abrir antes do Natal. E esse ano? Esse ano não abriu ainda, até agora. Para quem não vai pra praia, essas coisas, é ruim. A boa notícia é que a piscina já está pronta. O centro, localizado no bairro Jardim Floresta, aguarda apenas a chegada de um segurança para a liberação do espaço. Outros 3 centros comunitários estão em fase de preparação das piscinas. O da Santa Maria Gorete, da Restinga Nova e do Passo das Pedras.
Já no bairro Cavalhada, a temporada deve começar mais tarde esse ano. Para todos esses serviços, eles têm que haver a licitação e tem todo aquele procedimento legal administrativo que tem que ser observado. Então, um centro, está com uma dificuldade de servidores. Por quê? Temos necessidade de servidor para vigilância, para segurança e também para limpeza, para os vestiários. Em outros dois centros, as piscinas não serão abertas. É o caso do George Black, no bairro Medianeira, que sofre com problemas estruturais. As piscinas, elas não têm qualquer manutenção durante um ano. No momento em que fica sem qualquer reparo, sem qualquer manutenção durante 10 meses, claro que vão ocorrer problemas. Nós não temos mais no quadro da prefeitura piscineiros, que se tinha anteriormente, hoje não tem mais. A previsão da prefeitura é de que 4 dos 7 espaços estejam funcionando até o dia 15 de janeiro. E assim nós encerramos a segunda edição de hoje e voltamos amanhã às 15 para 7 da noite com novas informações. Uma boa noite para você e até lá!